lá dos Estados Unidos, sabe? É? Eu sei, dá a impressão, né? Aquele que passa nos filmes? É. Nos pioneiros? Jesus, o Senhor, preparou o lugar aos filhos de Deus, no eterno lar onde Ele entrou, para entrar o santo Você mudou ser. ordinário ou eu? Quão fiel promessa Jesus nos fez, convosco sempre estarei, brevemente em nuvens retornará o nosso grande Rei. Jesus órfão não nos deixou, enviou o Consolador, por imenso amor nos abençoou, com vida eterna e esplendor. Quão fiel promessa Jesus nos fez, convosco sempre estarei, brevemente em nuvens retornará o nosso grande Rei. Quão doce é saber que Jesus nos deu fé a fim de andar pela sua